Essa lava já descarregar, então eu vou falar logo com vocês. Tô com essa cara assim de felicidade, porque pobre gosta de comer, né? E a gente vai fazer mercantil hoje. E tem algumas boas notícias. Eu fui lá na escola que a Liara vai estudar. E a moça me falou que provavelmente tem vaga. E que provavelmente vai pro prédio novo. O prédio novo é mais bonito. O prédio novo é um prédio grande, novo, literalmente, e bem bonito. E padrão de creches, né, assim, do governo. E aí fui lá na secretaria, consegui falar com a moça lá, a Jaqueline, e ela vai me ajudar, e se Deus quiser, agora eu vou correr atrás dos documentos e vou entregar ela, e se Deus quiser vai dar tudo certo pra que eu continue no balé, né, graças a Deus. Talvez com todas as alunas, talvez com menos alunos, mas o importante é que se Deus quiser vai dar tudo certo, então tô um pouco mais animada, né? Um pouco mais feliz. E no vídeo de ontem eu não voltei, gente, porque não rolou Pia Plim. Gente, esse negócio de Fly Lady vai ser difícil pra mim, viu? Mas eu vou botar bem sincera aqui pra vocês. Não vou inventar que eu fiz sem eu ter feito, não. Não dormi de Pia Plim. Meu marido disse que queria lavar, eu não deixei, porque eu ia lavar e não lavei. Fui dormir. Trabalhar de madrugada. E aí a gente foi lá, foi na biblioteca, a Liara pegou um livro. Tu foi, Liara? Agora eu vou fazer almoço e pegar nos biscuits de novo, pra tentar resolver tudo que é problema de biscuit esses dias, né? Esse foi o vestido que eu usei no Natal, que eu ganhei da madrinha da Liara. Ele é bonitinho. É um tamanho até bom, né? Muito curto. E agora eu vou cuidar. A gente andou demais, gente. Tô só o quai aqui. Luiz vai jantar o resto da... vai almoçar o resto da sopa de ontem. Ele pediu. E eu vou agora fazer almoço pra mim e pro menino. E mais tarde a gente vai fazer mercantil. Sei o pessoal que tá me mandando boas... meu nome, duas vibrações, o pessoal que está desejando que tudo vai dar certo, que Deus vai passar na frente, né? César, amiga, Laurinha, muito obrigada pelas orações, muito obrigada pela companhia e por ficar me ouvindo chorando. E olha a pilha de roupa para dobrar aqui. Então, Deus está agindo, né? E, gente, vocês viram ali aonde? Com aquele negócio, não é biblioteca. E a risada do Luiz. O vídeo só saiu hoje porque meu celular não subiu. Vim ver hoje de manhã que não tinha subido pro YouTube. Então fiquei pé da vida e hoje vocês terão dois vídeos. Porque vai ser um vídeo por dia. A gente veio no centro pra fazer o mercantil, né? Como eu falei pra vocês, gente. Pra fazer o mercantil. Então, tá fechado o mercantil. É aqui na frente, onde eu tô sentada. Eu sei que você tá dando um banco no NIT. É tipo um centro cultural. Aí os meninos estão lá dentro olhando as plantas. É bem legal aqui. Vou tentar mostrar pra vocês enquanto o mercantil abre, né? Eu não sei nem que hora é. Eu não sabia que o mercantil fechava. Nem sabia que fechava, gente. Agora eu posso virar o celular, que tinha um pessoal saindo de carro e eu tava com vergonha. Então eu já tô aqui esperando. Aí a gente vai fazer o mercantil. É ali o mercantil, ó. Eu tô esperando abrir, tô morrendo de dor de cabeça, tô acho que tá pegando. Mas graças a Deus estou mais aliviada, porque a gente vai conseguir pagar aluguel e fazer um mercantil pra dentro de casa, né? E pagar duas prestações que estão atrasadas 2 meses da impressora. Então, já é alguma coisa, são contas a menos, a gente tem mais um mês dentro da casa pra morar, graças a Deus. E já tô bem mais animada, hein? Vamos lá. Tem um negócio na árvore que os rapazes fizeram. Vou tentar mostrar lá de perto. Foi, ó. Onde foi aquela apresentação das minhas alunas, a primeira.
Tem um vídeo aqui no canal. Olha que legal. Com o pessoal daqui, nesse aqui também tem. Um monte de coisa legal. Reciclada. Aqui tem uma carrocinha linda. A Liara tem uma foto aqui nessa carrocinha. E é cheio de plantas. Aquela terminação da escola da Liara também foi aqui. Eu... Tá na sala, tá? Chegamos! Cansados os três, né? Porque a Liara ficou em casa dormindo e foi eu. Ó, ele é o Adro, dá tchau, Adria. Ele é o Adro, meu afilhado, que vocês não conhecem. Que tem um monte de gente perguntando, pedindo pra eu mostrar. Então, tá aí o Adro. Então, aqui é metade das coisas. Vou mostrar já pra vocês. Nescau. R$ 11,50. Vou falar o preço que eu lembrar, tá? Como sempre. Eu tô com a... Hoje eu tô com a nota, vou tentar botar na edição. R$ 11. Massa da Liara eu só comprei 5, porque ainda tem muito ali. Ela quase não tá tomando mingau, mas R$ 3,30. O leite estava de promoção, gente. Até que enfim, R$ 18. Saí da casa dos 20, né? R$ 18. A fralda tá aqui, não era pra estar não, mas tá aqui porque faz parte das cores da Liara. R$ 45 o pacote, ou seja, R$ 90. Só que... Creme crack tava na promoção de R$ 2,80, gente. Milagre de Jesus. Batata palha. É uma chips de... R$ 3,70. Aí comprei um ketchup à maionese, né? Que nós também merece de vez em quando. Suco é fresco, suco em pó, não sei como é que vocês chamam no canto de vocês. Suco, comprei 10, eu acho. Coco ralado para fazer beijinho. Aí trouxe 3 wafe, sei lá. E a Liara tá enjoada. Lara, ajuda ela a achar essa chupeta, pelo amor de Deus. Aí comprei esse biscoito aqui, foi R$ 3,20. Wave 1,50 cada um, aqui deu 4,50. Nesse café 2 e pouquinho. Pacote de pão, por favor, pare de bater. Pão desse pequenininho, que é bom pra botar com requeijão. Trouxe, foi R$ 3. Socando. Pão com gergelim, R$ 3,30. Pão normal, R$ 3. É? Não, R$ 3,10. E esse aqui com gergelim, R$ 3,60. Essa bolachinha, R$ 2,80. Essa daqui, R$ 2,80 também. Bolacha Maria eu comprei porque a Liara gosta, mas comprei com uma dó, R$ 4,50. Aí trouxe 3 açúcar demerara, porque não tá todos aqui. Ela quer água, Lara, pera. Dedê aí. Trouxe demerara. 3 demerara e 3 cristal. Não tá aqui porque tá na caixa. Eu trouxe só pra poder vocês verem. Trouxe. A Lara e o Adria pediram esse Nescau cereal. Então eu dei a eles. Aí, gente, o instinto. A pessoa jumento. O instinto de sempre trazer isso pra Liara levar pra escola. Trouxe 10. O wave pequenininha dessa. Aí trouxe macarrão desse galo. Uma argola. E 2 penne. Pena, né? Aí trouxe desse Italac que tava. Ah, eu nem falei os preços, né? É R$ 8,40. O Demerara tava R$ 4,20. Esse R$ 1,70 e pouco. A bolachinha R$ 0,60. O macarrão tava R$ 3,50. Aí aqui o leite condensado R$ 3,19. O creme de leite, R$ 2,09. Aí comprei uma bandejinha dessa, foi R$ 4. Comprei 2 geleias de mocotó, porque eu gosto. Tava R$ 3,30 cada uma. Aí um azeite, porque a gente não tá bebendo mais coisa com óleo. Embora vocês estão vendo duas coisas de óleo aí, né? Não é pra gente, é pros bolos. R$ 21. Aí 2 leites desses, zero lactose. Eu não posso, gente, mas não dá pra ficar sem leite não, gente. Sinto muito, eu gosto muito de leite. Minha gastrite que me aguente. 2 vinagre, um pro Luiz e um pro chão da minha casa, para as moscas irem embora, porque já tá uma praga de mosca aqui.
Então, o vinagre é para jogar nas coisas, que foi a minha amiga Natane que me indicou. Natane, você vai assistir esse vídeo. Obrigado pela dica, amiga. Amei. E realmente está ajudando. Dois óleos para botar no bolo. O óleo foi R$ 4 cada um. E o vinagre foi dois. Esse foi dois. Esse 2,50. De quê? Do leite? Falei, 21,15. O leite foi R$ 4 cada leite. Geleia de mocotó foi 3,30. Isso daqui foi 11,40, que é o 50% cacau. Nescau foi R$ 4, R$ 4,50. Oi, minha vida. Tá bom. Laurinha, amiga, feche os olhos, por favor, neste momento. Eu comprei isso daqui. Perdoe-me. Eu sei que você vai me dar um cascudo porque é melhor fazer em casa, mas a pessoa que não tem a paciência que você tem. Então, comprei pronto. Foi R$ 6,50. Pronto, pode abrir o olho, amiga. Oi, Yara. Tá, comprei essas colherzinhas que a Liara tem na mão. Mostra aí para as pessoinhas. Comprei, foi R$ 2. Vem 6 colheres ou é 8? De nada, meu amor. Dois leites de coco, foi R$ 2 cada um. Ração da Mila e da Peta, tô dando essa daqui, gente, que é mais barata, foi R$ 9,90. De nada, minha vida. Comprei café. Café mais barato que tinha lá era esse, tava R$ 3,89. Biscoito recheado, foi. De nada, meu amor. Me dê um beijo. Dá o um beijo depois de Zeca. Aí foi 1,75 cada uma. Essa foi 2,20. Essa aqui foi um e um pouquinho, gente. Não lembro o preço dessa, não. De nada, minha vida. Deixa a mamãe terminar de gravar esse vídeo. Aí comprei esse alho, gente. Eu me apaixonei por esse alho. Não compro mais alho normal, gente. Esse alho rendeu 1 mês e 10 dias. E ele é perfeito. Perfeito. Não fica aquela coisa chata de quando você vai mastigar, você mastiga um pedaço de alho, não. Ele desmancha. É muito. Obrigado, meu amor. Foi pregado aqui, gente. De nada, minha vida. Agora ela não fala mais mamãe, só mãe. Então, 6,50 vale a pena, gente. Bota, já mostrei. Coador de café, seis. Tá bom, minha vida. De nada, meu amor. 2,60. E aqui, gente, 4,80 de meio quilo. E esse capo, eu não me lembro mais o valor, mas vocês já viram em outros vídeos aí, né? Era o último que tinha lá. Oi, minha vida. Então, gente, em geral, acho que eu falei de tudo. Boa noite, boa noite. Manda beijo para as pessoinhas. Não, parada, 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 para elas verem a sua boca. Vá brincar, vá. Comprei um lápis de cor para Liara também. Então, aí é metade das coisas. Agora eu vou guardar essas aí e vou voltar para gravar mais para vocês. Tá. Mostrar a segunda parte. Estou bem cansada, os meninos estão ali me ajudando a organizar. Eu vou mostrar a segunda parte. Eu trouxe 7 quilos de arroz, dois e pouquinho, duas massas de tapioca, aí trouxe polpa de fruta, três bandejas de ovo, um iogurte, um aplicador de vaso, porque o celular tá no carregador, gente, então não tem como eu mostrar detalhado. Dois peitos de frango, aí um desse filezinho, carne de sol, carne moída aqui nesse saco aqui, é carne moída. Se eu soltar, gente, o celular para de carregar. Aí queijo, presunto, dá para vocês entenderem, né? Onde é que tá cada coisa. Queijo, presunto, anda, carrega celular. Queijo, presunto, ah, meu Deus. Aí requeijão, light, que é o que eu gosto. Tá, deixa aqui, vamos mostrar. Aí trouxe farinha de trigo, cuscuz, essas coisas não dá pra dizer muito o preço. O arroz tava dois e pouco, a tapioca 5,40, o filezinho de peito
tava R$12, a carne moída deu R$17, a carne de sol foi R$10,03, de presunto tem R$5, de queijo tem R$20, desse pingo. De, aí a carne R$7,45, R$7,40, a farinha de trigo tava R$2,19, aí ali tem azeitona, extrato de tomate, a azeitona tá R$4,30, é sem caroço, o extrato de tomate foi R$2,00 e pouquinho, a bandeja de ovo R$9,00 cada uma, aí nisso de óleo. Recebi hoje R$1,30, vitamilho R$1,00 e pouquinho, não lembro, gente, vitamilho acho que é R$1,80. O feijão tava de R$3,00, aí pra, ali tem o azeite de R$21,00, vocês já viram, deixa eu ver que não viram, lenço umedecido da Liara de R$15,00, esponja de lavar prato, pera aí, Liara, esponja de lavar prato, desodorante, produto de limpeza. Ah, gente. Pronto, tudo é produto de limpeza. O resto vocês já viram, aqueles que estão lá no cantinho. Que eu vou arrumar um canto pra guardar. Agora deixa eu comer, que eu tô morrendo de fome. Nem almoçar, não almocei. Aí comprei aquilo ali de dar cheiro no banheiro. Eu uso no banheiro, a gente usa pra carro, né? Eu uso pro banheiro. Tu não queria mostrar as pessoas isso daí? Mostra aí. Mostra pras pessoas que tu queria mostrar. Isso daí que é de dar cheiro, tá ali o restante. E comprei também uma vassoura de pelo, que não dá pra mostrar agora porque não posso soltar o celular. Gente, eu vou comer que eu tô passando mal. Gente, tenho boas notícias. Na volta do mercantil, passei no cartório e a moça lá vai me ajudar. Ou seja, não vou precisar esperar os 45 dias para autenticar meus documentos. Vou conseguir amanhã e já vou entregar lá para assinar o contrato. Graças a Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado. Obrigado, Laurinha, pelas orações, amiga. E obrigada a quem está acompanhando direitinho, de pertinho, que sabe o que está acontecendo. E obrigado pelos pensamentos positivos, gente, né, de ontem pra cá. Deus abençoou a gente muito, muito mesmo, e eu tô muito, muito agradecida a todos que estão orando por mim e a Deus. Eu tô passando um pouco mal, porque eu fiquei muito tempo sem comer, eu não fiz almoço hoje, que a gente ia fazer o mercantil depois de 1 hora, os meninos almoçaram em cima hoje, e eu... só bibiquei alguma coisa lá por dentro, então fiquei sem comer, fiquei muito tempo sem comer, e por causa do meu estômago, né, do tratamento ainda, eu não posso ficar muito tempo sem comer. Eu fiquei desde 11 horas até 4 horas da tarde sem comer nada, e assim, praticamente não comi no almoço. 11 horas eu só bibiquei mesmo uns macarrão que tinha lá e já tava com cheiro ruim, eu desisti. Aí eu passei mal agora. Quase não consigo terminar de gravar pra vocês, com o estômago doendo, foi ali nas carreiras. Mas eu pra mostrar, né, assim, nossa feira, graças a Deus, muita coisa. A gente tem coisa pra passar o mês todo e se Deus abençoar, a gente não vai precisar comprar mais fiado esse mês. Se tudo continuar do jeito que tá indo pro trabalho do meu marido, a gente não vai precisar comprar fiado, assim. E é uma das coisas que a gente mais queria, era sair desse fiado, porque a gente compra num mês pra pagar no outro. Vocês sabem que fiado sempre é mais caro. O mercantil de hoje deu R$861. Sabe as coisas que eu mostrei pra vocês? Fora o lápis de cor da, também o lápis de cor da Liara, 2 chocolates daquele M&M e uma vassoura de pelo, que foi R$25, que eu não mostrei pra vocês. Eu acho que foi só isso que eu não mostrei. O lápis de cor é esse aqui, ó. É um bem grosso, pra ver se ela não quebra. Foi R$14 ele. O chocolate deu pouca coisa, R$5. E a vassoura foi R$25. Então, deu bastante coisa. A gente trouxe muito mais coisa do que o mês passado, né? E deu menos. Mas se a gente fosse comprar essa quantidade de coisa lá na cidade da minha mãe ou na cidade vizinha, é, com R$860 a gente conseguiria trazer bem mais coisa, então seria uma economia grande. Então, gente, eu não tô bem, tô aqui descansando um pouquinho, vou tomar um Boscopan ali
pra ver se alivia. E arrumar as coisas, fazer janta e trabalhar. Porque hoje eu não vou dormir. Vou biscoitar a noite toda. Pra variar, né? Porque às vezes eu durmo e acordo de madrugada pra trabalhar. Mas hoje eu não vou dormir, não. Vou tirar direto porque o dia foi bem corrido. Não tive tempo de fazer nada. Então tô indo, gente. Fiquem com Deus. E por favor, gente, me segue lá no Instagram. Eu me desanimo de postar a história porque pouca visualização. Então eu queria muito que vocês fossem me seguir lá, tá bom? Meu Instagram é clara_fonseca_08. Não, é clara_fonseca_08. E lá eu posto história, posto tudo, tá bom? E outra coisa, dê um joinha nesse vídeo, deixe um comentário, gente. Tá quase sem comentar meus vídeos. Agradeço muito quem tá comentando. Muito obrigado. E vamos interagir, tá? Tchau. Beijão. Fiquem com Deus.